Conheça todos os presidentes do Brasil, desde o primeiro até o último, parte 2. Número 14 Getúlio Vargas. Número 15 José Linhares. Número 16 Eurico Gaspar Dutra. Número 17 Getúlio Vargas novamente. Número 18 Café Filho. Número 19 Carlos Luz. Número 20 Nereu Ramos. Número 21 Juscelino Burkistche. Número 22, Jânio Quadros. Número 23, Renieri Mazzelli. Número 24, João Goulart. Número 25, Ranieri Mazzelli novamente. E número 26, Humberto Castelo Branco.